Senhor presidente, apenas para comunicar que essa semana inicia 39º Expo Engá de Maringá. É um maior evento de Maringá, um dos maiores eventos do agro pecuário do Paraná. E, portanto, eu gostaria de registrar e parabenizar a Sociedade Rural de Maringá e toda a comissão organizadora desse evento, que espera se reunir mais de 500 mil pessoas, que tenha faturamento de 160 milhões de reais. E nós, da Comissão da Agricultura, do Abastecimento, nós vamos realizar um encontro, né, com todos os agricultores aqui e aproveitando essa Expo Engá. E, portanto, eu gostaria de convidar todos os deputados para participarem conosco nessa reunião da Comissão da Agricultura. Muito obrigado pelo esse um minuto cedido, presidente. Dando seguimento